Bom, hoje eu vou falar sobre o barulho da porta. É um barulho estranho que tá fazendo quando fecha com o vidro abaixado. Você sente que ela, não sei se dá pra escutar no vídeo aí, é um barulho de, ó, coisa solta, parece que tem alguma coisa solta dentro da porta, ó. Escutando? E dá a impressão que é algum suporte ou alguma coisa da calha do vidro aqui que tá batendo, deixando o vidro bater lá. Quando tá com o vidro levantado não faz, mas agora com o vidro abaixado faz. Só para tirar essa parte aqui, esse forro de porta, já tem um vídeo aí no canal mostrando. Tem que tirar esse parafuso Phillips aqui, tem o Phillips aqui, tirar o acabamentozinho e tem uma rosca aqui do retrovisor, tem uma rosquinha aqui para tirar. Aqui esse acabamento plástico, a gente usa essas ferramentas aqui que eu já mostrei também no vídeo aí, a espátula, né, para você tirar aqui esse acabamento plástico. Aqui tem dois parafusos Allen. Tirou aqui, é tudo encaixado. E você vem puxando aqui para tirar esse forro de porta, beleza? Vou tirar aqui e já volto. Acabamento, quando a gente puxa aqui, tem essas travinhas metálicas que elas são encaixadas aqui nesse buraco. Geralmente quando a gente puxa, ela sai aqui do local, entendeu? É só você pegar e colocar de volta, que ela, como não for colocar o suporte de novo aqui, ela é encaixada nesse buraquinho, tá vendo? É só encaixar aqui, ó. Era de pressão, tá? Na hora que for colocar de novo o acabamento aqui, é só pressionar em cima dela. E agora é só puxar o acabamento aqui. Você começa por baixo, porque aqui tem uma calhazinha assim que vai na borracha. Então começa a puxar aqui por baixo. Eu vou usar aqui a espátula novamente. Tudo apertado aqui, ó, só apoiado. Tudo de encaixe. Puxou um pouquinho. Puxando aqui, ó. Vai dando a volta na porta. Ok? E aí tem que tirar esses dois parafusos aqui de dentro, tá vendo? E depois de tirar os dois parafusos dessa parte aqui, são Allen 5, ok? Depois de retirá-los, a gente vai tirar aqui um acabamento do regulador aqui do retrovisor. E tem uma sanfoninha aqui, uma coifinha. É só você puxar aqui lateralmente, ó, que ela sai, tá vendo? Aqui, ó. E você pode puxar e tirar aqui, ó. Beleza? Aqui tem essa rosquinha, você usa um alicatezinho de bico para tirar ela, para poder soltar essa parte aqui e você tirar um acabamento plástico. Eu já puxei um pouco aqui, ó. Já tá solto a lateral dele todinha aqui, ó. Tá? Puxa na lateral, começa pela parte de baixo, como eu falei, e depois aqui por último. Se eu tirar aqui, a gente já volta. Aqui no Twitter tem esse encaixe aqui, ó. É um plug um pouco diferente. Na maioria das vezes a gente aperta, né, pra tirar, aperta a travinha. Nesse caso aqui, ó, ele tem uma travinha que você tem que levantar ela, entendeu? Tem que levantar para poder puxar. Então é meio diferente. Ele tem que ter conhecer, né? A gente não conhece e você se bate um pouco para tirar. Por isso que eu tô passando assim em detalhe para você. Que quando você for puxar lá, você já sabe que não é nada de apertar. Você tem que usar uma chavinha para dar uma levantadinha nessa trava aqui. Aqui, ó, tem a travinha dele, ó. Então aquela orelhinha lá, ela vem aqui por cima e trava aqui. Então você tem que pegar uma chavinha e puxar aqui, né? Onde ela trava. Pega uma chavinha, puxa e tá solto, beleza? Aqui na lateral já tem, como eu mostrei outras vezes, a colinha aqui, ó. Só você vir com o estilete e dá para aproveitar, como eu aproveitei das outras vezes que eu abria. É só você vir com o estilete aqui e vai cortando aqui. A mão só fica difícil.
Bom, logo de cara aqui, galera, verificando aqui, ó, olha a calha velha aí, ó. Essa calha aqui, ó, caída aí dentro, ela já tá um pouco desgastada aqui, ó. E ela é a calha do que fica aqui na lateral. Aqui, como vocês podem ver, eu já coloquei ela de volta no local. E aqui, ó, tem uma parte, essa parte de cima aqui do meio é da própria calha de ferro que tem ali, o suporte. E essa calha de borracha que a gente colocou, a gente tem que colocar uma abinha pra cá e a outra abinha pra lá, tá vendo? Porque na hora que o vidro vem aqui, pra ele não tirar a calha de volta, que o vidro pegar aqui, se ela ficar mal encaixada, o vidro vai pegar na ponta dela e vai arrancar ela do local, entendeu? Creio que foi isso que aconteceu da outra vez que eu mexi. Deixa eu mostrar aqui, ó. Se ela ficar enjambrada assim, o que acontece? Quando o vidro vem, ele vai pegar no local, vou mostrar, ó. Aí, ó, em cima um pouquinho, ó lá. Tá vendo onde o vidro pega? Vai pegar em cima dela. Então você tem que colocar ela certinha ali, para ela não colocar, para ela não sair. Você encaixa ela certinha ali, ó. Ok? Aí você aperta bem ela contra o trilho, porque ela tem uns encaixezinhos ali, ó. Não precisa nem colar, entendeu? Você vai conferindo ela todinha, apertando bem para dentro da calha de essa calha plástica aqui. Você vai empurrando ela, você vai escutando os estalinhos que é. Eu vou tirar de novo aqui para vocês verem. Tá vendo? Já tá colocada. Ó, escutando esse estalinho? Ela tem essa parte aqui, ó. Ó, aqui já sujou que eu encaixei lá. Tá vendo esse sulco aqui? Ó. Ela tem tipo um trilhozinho, tá vendo? Essa parte aqui, ó. É pra você pressionar ela, as costas dela lá. Quando você pressiona no buraco, ela encaixa lá certinho. Entendeu? Vamos colocar de volta lá. E essa aba, como eu falei, essas duas partezinhas tem que ficar dentro daquela calhinha lá, pra ficar essa aberturinha assim, para o vidro casar certinho aqui dentro. Para garantir que ela não vai sair de novo, o que eu fiz? Eu passei um pouquinho só um pouquinho de silicone aqui nas costas dela, tá vendo? Que a hora que a gente colocar lá, bem pressionado, depois da secagem completa, é lógico, né? Não vai fazer nenhuma força, nenhum esforço nela até umas 12 horas no mínimo. E ela vai ficar bem fixa lá, evitando eu espero, né? Evitando de correr com a dilatação aí com o calor, essas coisas, e o vai e vem do vidro aí, ver se não arranca ela de novo. Vamos colocar ela no local lá e ver como é que ficou. Aí tá colada, né? Já tá no local certinho, ó lá. As laterais bem certinha, passando na calha. Então, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui a descida do vidro. Aqui. Vai encaixar certinho ali, ó. Ó o vidro descendo, ó. Opa. Vou sair um pouquinho aqui. Olha lá. Dá pra ver ali? Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Embaixo. Aonde vai a calha? Bom, tá vendo ali? Ó. Entra certinho. Vou fazer o serviço completo, né? Já que a gente tá aqui com tudo aberto, a gente já vai tirar a calha do outro lado. Entendeu? Puxando aqui, ó. Ela é só encaixada, como eu falei. Já tá bem suja também, ó. A gente já faz a limpeza. Ó como é que tá bem suja. Eu lavo, e nem eu fiz com a outra já tá instalada. Eu usei para lavar, usei a espuminha, nossa espuma mágica aqui, ó. Chapa ela toda aqui, usa uma escovinha de dente para escovar legal e fazer a lavagem dela, deixar igual a outra, ficar o serviço completo. Você aqui na hora de montar, já fechei tudo ali, tá vendo? É só encostar, a cola ela já pega de novo, tá vendo? Só encostar direitinho a cola, as calhas devidamente limpas já. Por que que eu falo que tem que
começar a tirar por baixo e na hora que começar a colocar agora, colocar por cima. Por quê? A tampa, ela tem essa calha aqui, tá vendo? Até tem uma quebradinha aqui, que da primeira vez que eu abri eu não sabia. Se eu tirar por cima, ela quebrou essas partezinhas tudo aqui, tá vendo? Essa calha aqui, esse encosto, tem uma travinha aqui por baixo, que ela vai encaixada bem aqui, ó. Entendeu? Ela vai encaixada nessa borrachinha aqui. Então você vai colocar por cima primeiro, ela vai, né, vestir assim aqui em cima, pá. Aí você vai encaixando o resto para baixo. Lembrando que não pode esquecer de ligar o fiozinho, né, do Twitter e colocar de volta a rosquinha aqui do posicionador aqui do espelho. Quando verificando tudo isso, colocou o fiozinho de volta do Twitter, colocou aqui. Ele tem a posição correta, tá? Para entrar aqui, para você poder verificar que está certa a regulagem. Porque da outra vez que eu mexi, eu não prestei atenção, eu coloquei ele invertido, ficou ao contrário. Então, você verifica se está certo os movimentos. Agora levanta aqui a tampa e encaixa aqui em cima primeiro, tá vendo? Bem em cima. Aí. Encaixou a parte de cima, sentiu que ela vestiu aqui aquela unha, aquela garra. Aí você dá uma forçadinha para baixo e vai se atentando aqui nos pinos. Ver se dá para mostrar aqui, ó. Ó, o pininho aqui, ó. Tem que colocar o pininho no local certo aqui, né? Olha lá ele. Esse foco dessa câmera é uma maravilha. Aqui. Ó. Colocou no buraco, é só você apertar. Entendeu? Aí vai apertando, se certificando que está tudo bem encaixado. É só ir apertando agora, tentando para os pinos estarem nos lugares certos. Aqui. Olha lá novamente os pinos, ó. Tá vendo ali o pino? Pino vermelhinho no buraco amarelo lá, ó. Opa. Ali vai focar. Focou. Olha só. Você vinha apertando. Acabar de montar aqui agora, né? Colocar os dois parafusinhos 5 aqui, colocar o acabamento de volta e fazer o teste. Tudo encaixado, tudo limpo. Agora vamos ver se tá aquele barulho novamente, né? Agora, ó, não faz mais barulho, não vibra o vidro aqui, né? Agora está correto. Espero que tenha gostado aí e ajudado aí a galera no sentido desse barulho dessa porta, que é um barulhinho chato. Tem pessoas que nem percebem, né? Mas quem tem um ouvido meio apurado, toda hora que bate a porta, escuta aquele tlenem do vidro lá dentro, é meio chato, né? Então, se você gostou, deixa seu like, compartilha, comenta aí, mesmo que você não tenha gostado, comenta aí no vídeo, por favor, que você não gostou, pra gente poder melhorar na próxima, beleza? Fique com Deus e até o próximo vídeo.